Os registros foram simples, com o celular mesmo. Quem mandou o Pedro pegar todos de surpresa e chegaram uns dias antes, né? Mas sem dúvida alguma são os cliques mais preciosos do mundo para mim. Registros do momento mais importante da minha vida. O dia em que me tornei mãe. Se no meu caso o improviso reinou, a maioria das mamães faz diferente. Garante que um fotógrafo profissional eternize esse momento da forma mais brilhante possível. A fotógrafa Samara está no mercado há 5 anos e há 3 fotografa partos. Ela revela que agora na pandemia, a procura pelo trabalho dela triplicou. Antes, toda a família podia participar, né, do parto, vir para a maternidade, na preparação da mãe, antes dela entrar para o centro cirúrgico, podia depois ver o bebê dentro do quarto, e hoje não, hoje está limitado só a companhia do pai. Garantir imagens desse momento se tornou ainda mais relevante. É que o coronavírus esvaziou corredores e berçários. Acabou com aquela festa em família, repleta de celulares e parentes festejando a chegada do bebê. Agora, para conhecer o novo integrante da família, só assim. Uma visão privilegiada do centro cirúrgico. Quem fica aqui neste corredor pode acompanhar os detalhes do nascimento de um bebê. Antes da pandemia, esse espaço era reservado por até 10 pessoas da família. Agora, por questões de saúde e segurança, esse número foi reduzido pela metade. Apenas 5 parentes mais próximos, como os avós, irmãos. E além desses cuidados, o hospital também suspendeu as visitas à mãe e ao bebê durante o tempo que estiverem internados. E os médicos recomendam que a restrição de visitas à mãe e ao bebê continue pelos primeiros meses de vida da criança. Uma precaução para evitar a Covid-19 num momento tão delicado na vida de mãe e filho. A nossa equipe de pediatra está fazendo essa orientação para que o bebê não receba visita. Hoje, principalmente, a gente não sabe quem tem a doença, né? Então, aqui não é permitido e nem em casa, se for possível. Flagramos a Samara em ação. Mais um parto para o currículo da fotógrafa. Enquanto a Juliana trazia Ana Júlia ao mundo, os cliques eram a certeza de que nenhum detalhe ia passar despercebido. A emoção do papai coruja, o primeiro choro, primeiro contato físico, o corte do cordão umbilical, tudo ali, sob o olhar e a sensibilidade de quem sabe que mais do que fotos, as imagens agora documentam o momento histórico que vivemos. Depois que esses bebês saem do hospital, nem sempre eles vão ter contato com os avós, com os bisavós, com os tios. Então, o que eles têm desse momento é a fotografia. A equipe toda já usa máscara, óculos de proteção, e o pai e a mãe também. Juliana engravidou antes da pandemia, em outubro do ano passado. Uma gravidez muito desejada e planejada, mas que contou com algumas restrições inesperadas por causa do coronavírus. Eu fui privada de alguns dos eventos realizados pelas gestantes, que é o chá de bebê, que é a montagem do enxoval, uma vez que o meu enxoval ele foi adquirido totalmente de forma virtual, né, pela internet. A fotografia foi uma forma de diminuir essa distância para a família toda. Eu pude eternizar, né, este grande momento, que foi um dos mais importantes da minha vida, e para que no futuro a minha filha ela possa assistir esse grande momento, que foi o nascimento dela, e poder ver que ela foi esperada e muito amada, mesmo a gente estando enfrentando uma pandemia. Outras mães que deram à luz na pandemia também falam da importância do registro fotográfico num dos momentos mais mágicos da vida delas. As fotos permitiram eu presenciar alguns detalhes que na hora lá do parto eu não pude. É muito gratificante. Toda vez que eu vejo as fotos assim eu me emociono muito, porque é um momento único.